Aí é maravilha também, hein? 210, um tênis de basquete. Mano, que carro incrível, velho. De rosa laranja, tematizado. Vamos começar o vlog de um lugar que eu nunca comecei, que foi do dentista, né? Eu vim fazer uma limpeza, gente. Olha isso. Outro dente. É isso, eu vim pra fazer uma limpeza. Acabou que eu fechei. É tratamento que chama, Lavínia? Isso chama tratamento? Tratamento. Tratamento odontológico. É isso aí, ó. Ortodôntico, é isso, é a palavra. Vou colocar aqueles aparelhos que são invisíveis, sabe? Vou ficar com o dente alinhadinho, porque eles são bem tortinhos, né? Esse aqui é mais alto, enfim, mano. Olha, vou te falar, tô ansioso pra isso. Eu usei aparelho muitos anos atrás e de lá pra cá já entortou bastante. E o que eu quero? Quero abrir esse sorriso, tá vendo? Que é fechado, quero abrir e deixar mais alinhadinho, principalmente a parte de baixo. Mano, é isso, eu fechei. Agora começar a usar e ter responsabilidade. Vocês acham que eu vou ter essa responsabilidade? Tudo parece, mas eu vou tentar, eu juro pra vocês. A Lavínia falou, tem que ficar 22 horas por dia com o aparelho. Ai, ela não me conhece. Qual a chance de ficar 22 horas? Eu prometo tentar, vou conseguir. Tenham fé, gente. Aí agora eu tô esperando a Thay. A Thay tá fazendo a limpeza dela. Eu já fiz a minha, ela fez, tá fazendo, na verdade, ela já fez a limpeza, ela tá fazendo uma restauraçãozinha. E é isso. Mano, logo na sequência, a gente vai buscar as roupas que eu deixei a semana passada pra lavar. E eu vou mostrar tudo num vídeo só, todas as roupas e todos os tênis que eu levei, no caso, já pro evento For Sale, né? Porque vocês estão vendo esse vídeo um dia depois do que foi o For Sale. Eu espero que tenha sido da hora. Só isso que eu te falo. A gente veio almoçar, você já sabe onde, né? E aí o que acontece? A Thay falou aqui, puta, a gente precisa de uns brindezinhos pra poder fazer uns sorteios lá, né? No dia do For Sale. E aí a gente vai passar na Nike aqui pra ver se a gente encontra algumas promoções legais pra comprar, pelo menos um, dois tênis, sei lá, pra gente poder sortear nos horários da frente, principalmente. Se eu achar legal, se não, é isso. Mas eu mostro algumas coisas pra vocês lá, porque aqui ela mudou a loja, mudou não, né? Inaugurou uma loja há muito tempo, eu mostrei pra vocês, inclusive, que é uma Unite, que é o conceito de outlet, né? Então no fundo ali tem promoções e tal. Como ela tá num shopping muito movimentado, eu não sei se tem coisas muito legais ali, porque acaba muito rápido. Mas vamos ver, eu mostro pra vocês. Só comer aqui eu já mostro pra vocês. Olhei aqui, gente. E mano, essa loja é bem legal, né? Que eu já falei, é o conceito, como se fosse o conceito de outlet, né? Então, o que acontece? Tem os últimos pares ali que vão ter os 30% de desconto, né? O que é muito bom. Ali tem outros tênis, obviamente. Tem vários tênis legais. Por exemplo, aqui, ó. Jordan 1 Mid saindo por R$1.099, que é o valor dele já. Esse, então, hoje tá sem desconto, tá ligado? Jordan Jumpman 2021, esse, por R$699, também não tem muito desconto. Tem R$50. Mas vamos lá nos últimos pares. Ó, os últimos pares estão aqui com 30%. Aí a gente vê vários, né? Air Max 97, Air Max 2021. Esse aqui, ó, de mil... ele tá, ajuda, obrigado, R$899, ele vai ter 30%, então ele vai sair, putz, 620, é isso? 620, de 1000 por 620, se eu não fiz a conta errada, aí vocês têm que me ajudar. Esse é um tênis bem legal, né? R$400 de desconto, excelente. Tem aqui o Air Max 97 também, que era, olha isso, ele era 1500 e ele vai sair por 620 também, ou seja, ele vai ter quase 60% de desconto. Aí é maravilha também, hein? Aí tá legal. Outro tênis que eu achei bem legal aqui, ó, o Precision, ele era 500, ali tá por 299, vai sair por 210. 210, um tênis de basquete. Claro que é um tênis simples e tal. Não é um tênis com muita tecnologia, mas R$210 é um bom preço. E tem outras cores dele também que eu já vi aqui. Eu já mostro pra vocês. Dessa cor tem vários. Vários, vários, vários. Várias numerações. Mano, dos grandes aos pequenos. Tem bastante. Tem o preto que eu tava falando que tem outras cores. Esse preto vai sair um pouquinho mais caro. Vai sair 200 e alguma coisa aí. Ele é um pouquinho mais caro que o rosa. Ó, outro legal aqui é o Air Max SC, que era 700, tá por 299, aí ele vai sair por R$210. 210 também é um excelente preço, hein? Ó, tem aqui o preto com dourado também, que vai sair por 210 também. Ô, louco. Aí sim, hein? Aí chegamos nos femininos. Também tá com 30% de desconto, obviamente, nesses últimos pares aqui. Agora eu vou caçar aqui, porque eu não vi nada ainda. Ó, o Air Max XC, por exemplo, ele era 749, tá por 349. Aí com os 30% ele vai pra R$245. Bom preço, hein? Mano, é claro que tem muito mais outros tênis, mas são os tênisinhos mais basiquinhos, assim, de corrida e tal, caminhada. Umas coisinhas diferentes, assim. Aqui também tem bastante pra cá. Enfim, não vou ficar enrolando também, mostrando um monte de coisa. Apesar de ter bastante coisinha, são coisinhas mais simples, assim, que não ronda muito o nosso universo. E aí os que estão expostos, como eu já mostrei, eles já são um pouquinho mais caros, são preço de retail. Aí acabou que eu também não vou mostrar. Eu só vou vir aqui pra vocês verem mais ou menos o que tem. Já são os outros que já são um pouco mais caros. Aí, ó, por exemplo, não tem desconto, o zero aqui, o dub zero. Enfim, aí não convém ficar mostrando tanto, porque eu só vou ficar enrolando vocês. Como ele tá dentro do Center Norte, pô, vale a pena dar uma passada às vezes pra ver se encontra coisas legais, né? Hoje mesmo, que não tá no 30% de desconto, não tem tantas coisas. Mas às vezes pode encontrar coisas mais da hora do que eu vi hoje. Olha lá.
do brinde pra vocês. Verdade. Né, Caio Vitor? Foi. Deixa eu te contar. Foi uma notinha aqui. Isso aqui é tudo pra gente sortear lá no dia do For Sale. Então quem foi no For Sale já sabe. Muita gente saiu ganhando muita coisinha legal, né, Marzinho? É, comprou presente pra mim também, não? Eu não sei se você merece. Ai, não é justo, né? Acabamos de tomar um cafezinho da tarde da hora aqui. Pãozinho, leite, foi da hora. E aí, ó, olha a bagunça. Tá vendo isso aqui? Mano, olha essa bagunça. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou dormir. Mentira. A Thay vai arrumar aqui a cozinha e eu vou arrumar lá embaixo. Porque eu tenho que gravar amanhã, né, o vídeo que eu falei que gravaria, mostrando, né, as coisas que eu vou vender, o preço e tal. E aí eu vou fazer aqui na garagem, porque aí tem bastante espaço, tá ligado? E aí eu tenho que arrumar. Por quê? Primeiro que aqui é feio, né? É um lugar mais bonito do mundo. E aí o que eu vou fazer? Eu até parei o carro de lado ali já. Acende aí, por favor. Mano, nunca entendo essa luz aí. Ela tem um sensor. Era pra acender, mano. Aí tem dia que ela sempre, tem dia que ela não sempre. Eu coloquei essa lâmpada com sensor esses dias. Tem hora que ela funciona, tem hora que ela não funciona. Enfim, dane-se. Então eu vou fazer aqui, ó. Vou deixar a câmera aqui pra amanhã. Aí, com o cenário lá atrás, os carros, eu vou colocar uma luz aqui agora. Ah, uma vermelha, uma azul e tal. Aí eu vou colocar a arara aqui, com todas as roupas bonitinhas. Então a ideia aqui é limpar, organizar, né? Porque tá bem bagunçado, como a gente pode ver. O carro está simplesmente lotado. Literalmente lotado. A bagunça das coisas ali. Olha isso. Pera mesmo. O carro abarrotado, olha isso. Aqui ó, lotado. Eu não posso abrir porque pega ali em cima. Tem que trocar o carro de lugar. O pai falou pra não descer, né, Kaki? Hein, Kaki? O pai não falou pra não descer, safada? Onde você vai? Não dá nem pra você entrar aí. Não dá nem pra entrar, filho. Seu bagunceiro, você fica comigo então, os meninos ficam com a mamãe, tá bom? É isso, gente, eu vou arrumar aqui. Bom, tá escuro para um caramba, mas basicamente assim, a câmera vai ficar aqui. Aí eu vou acertar as luzes lá depois, né? E a gente vai ter mais ou menos assim, ó. Mais ou menos esse quadro aqui amanhã. Só que, obviamente, estando clarinho, né? Com a luz do sol e tal. Mas, basicamente, foi isso que eu fiz. Consegui arrumar tudo. Tudo isso aqui é roupa. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem os casacos. Deve ter aqui uns... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16 casacos nesse horário aqui. Que eu coloquei só pra ver quanto cabiam, mais ou menos. Aí aqui, ó. Lotado de roupa. Essas 4 sacolas gigantes lotadas de roupa. Aqui tem alguns tênis que estão sem casa. Caixa. Aqui tem mais ou menos uns 30 pares, né? 9, 18, 27, 30 e 1, 2, 3, 4, 5, 35 pares aqui. Aqui tem 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 5, 26, 27. Então, total aí, 62 tênis. Eu não lembro quanto tinha ali, mas é 60 alguma coisa. É, tem 30 e pouco lá, quase 30 e pouco aqui. Deu 60 e pouquinhos aqui, que foram os que eu separei hoje. Amanhã eu coloco roupa nessa arara. E é isso, pelo menos 60 e poucos tênis já estão aqui já. Não sei se vão mais algum ou não. Aí eu já varri tudo bonitinho, deu outra cara. Já arrumei tudo. Aqui também eu deixei mais arrumadinho. Ainda falta arrumar bastante, na verdade, né? Mas esse espaço, tem umas bagunças aqui. Mas esse espaço aqui que é o espaço da loja, né? devit.com.br. Então aqui tem o estoquezinho dos cadarços e tal. O que me resta agora, obviamente, é um pouquinho de COD, né? São 11 da noite, dá pra jogar um pouquinho de COD. Depois tomar um banho e deitar. Amanhã tem que acordar cedinho de novo. Quer dizer, não é tão cedo, né? Amanhã acordar acho que umas 8 e pouco. A gente se fala. Vou jogar. Acabou que eu nem mostrei pra vocês hoje. Mano, a gente tá numa correria absurda. Dá uma ligada como é que ficou a minha casa. Eu falei pra vocês que tava arrumando lá embaixo. Aí a Thay falou, não, vamos fazer lá em cima, não sei o que, mano. Aí a gente virou aqui. Aí minha mãe aí já ajudando. Salve, mãe. Lindana aí, ó. Tá mó bagunça a casa, a gente tá arrumando lá atrás, colocando cabide, precificando pra poder gravar. Só tô preocupado com uma coisa, aqui em cima a gente não tem muita luz, tá ligado? Eu tenho que aproveitar a luz natural daqui, não pode ficar tão tarde. Agora são... olha aí, não sei se vão conseguir ver, né? Ó, são 3 da tarde, eu não tenho mais muito tempo pra montar aqui. E eu ainda tenho que buscar os filhos no banho lá, eu levei eles pra tomar banho mais cedo. E aí daqui a pouco eles vão ficar prontos, aí eu troco, aí a Flor vai. Vai tomar banho? Eu vou tomar banho, papai, daqui a pouquinho. Aí eu vou trocar, eu levo ela, deixo, pego os meninos, depois eu vou e pego ela. O bagulho tá louco. O coração hoje tá acontecendo uma coisa que nunca aconteceu, que é eu sentir dor no coração, que o bagulho tá acelerado. Resumo do dia, ó. Virou isso aqui, ó. Virou isso aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso. Meia-noite e meia. Galera pirando aqui no joguinho. Que eu já esqueci o nome. Olha isso. Olha a casa. Dá uma ligada. Overcooked, ela falou. Olha isso. Mano, uma bagunça lascada. Eu acabei de gravar
O último conteúdo, eu gravei o vídeo pro YouTube, já postei também, né? O Igor já editou, já postei. Aí eu tava agora gravando Reels, na verdade. Aí eu falei, preciso gravar um pouco de vlog, né? E tô passando Reels ali já pro computador. E outra coisa também que ficou faltando é o vídeo que eu gravei na semana passada com a Giana. Faltou mandar pro editor, pro Bad, na verdade. Quem vai editar dessa vez é o Bad, não é o Igor, aquele que gravou, né? Nossa, o pessoal tá empolgadaço. Os vizinhos vão amar hoje. Olha lá as pessoas. Ganharam? Pegaram 3 estrelas? Pegaram. Aí sim. E aí eu preciso passar as milhas pra ele. Mano, tipo assim, 2 horas e pouco de gravação. O bagulho foi louco. Então vai demorar um pouquinho pra passar. Aí que eu tava falando, ó. Só pra mandar são 55 minutos. Porque, mano, é muita mídia. Muita mídia. Então vai aí até 1h30 pelo menos pra mandar dessa câmera, tá? São 2 câmeras. Então o bagulho vai ser louco. A madrugada me espera. Eu não sei até quando. A uma hora eu peço arrego. Olha, que dia, velho. Que dia louco. Bom, pelo menos, deixa eu mostrar pra vocês. Ontem tava uma bagunça aqui até de madrugada, né? Oh, meu Deus, abre aí, obrigado. Uma bagunça até de madrugada, até hoje, na verdade. De tarde, tava bem bagunçada a minha casa. Não sei se eu gostei dessa gola, dessa camiseta. Ah, não gostei sim. Tava bem bagunçada. E aí eu preciso mostrar pra vocês aqui a limpeza que a gente fez. Hoje ia ser dia de limpeza, acabou que as mulheres não vieram, mas vai vir amanhã. Só que a gente já deixou, mano, um bagulho impecável. Nossa, olha isso. Não, fora o cheirinho dessa sala, tá incrível. Agora a gente vai receber 2 amigas. E na verdade, nem sei se a gente vai ficar muito aqui, acho que a gente vai sair pra comer. Eu quero levar elas numa pizzaria aqui perto, tem na Serra, tipo, fica... Acho que literalmente 5 minutos de casa. Há um vlog atrás, bastante tempo atrás, eu falei sobre essa pizzaria que eu descobri naquele dia. E aí eu nunca mais voltei. Eu quero voltar lá com elas. É um lugarzinho bem agradável, tá ligado? Aí eu quero levar elas lá. É bem perto de casa. É isso, tô esperando elas chegarem. Elas devem estar chegando já. São 7h04, marquei com elas 7 horas. Elas são extremamente pontuais. Acho até que elas demoraram um pouquinho já, porque elas sabiam que eu tava corrido. Pra falar bem da real. Gente, eu queria dizer o seguinte: a gente tá em 4 pessoas. Perdiu 3 pizzas gigantescas. Essa aqui, ó, o tamanho. Mano, muito grande. Mano, olha essa lua, que coisa linda. Bom, voltei naquela pizzaria que eu falei, mano, maravilhosa. Você é louco, vocês têm que conhecer. Qual que é o nome daqui? Não sei, é Pizza Beer alguma coisa. Fica na Cantareira, mano, maravilhoso. E olha a nave que eu tô dirigindo hoje. Fala a verdade. Mano, que carro incrível, velho. Olha o tanto de botão, mano. Não, o tanto de botão aqui em cima. Eu não sei nem que carro que é. Mercedes L200? A200. É, a Mercedes A200. Mano, que carro incrível, velho. Meu tênisinho lá atrás também, ó. Incrível também, hein. Ah, fichama, não tão com o carro, né? Obviamente, o carro é bem mais incrível do que o tênis. Bora acelerar essa nave. Primeira coisa que eu quero falar, desculpa, gente, eu tô errando com vocês, tô pecando com vocês, porque o dia, mano, eu tô parecendo um maluco, tô ofegante, inclusive. Hoje já é quinta-feira, é a montagem do evento é amanhã, a gente tá maluco, assim, organizando tudo, pendências, enfim, mano, é uma loucura, é realmente uma loucura, peço mil desculpas. E aí, são 3h52 da tarde, tá marcado às 4 da tarde pra mim, qual que é o nome? Osteopata. Osteopata, que é pra colocar minha cor no lugar, que eu tô podre. Podre. Então tô indo pra lá e simbora. O filho da mãe desceu correndo, mano. Ele quer... Eu já tô atrasado, Clark. Pelo amor de Deus. Vem aqui. Você não vai junto. Eu vou? Não quero saber. Vem aqui. Você não vai junto. Você vai pra sua mãe, seu safado. Eu cheguei já. Bom que ele tá atendendo ainda. Então, tranquilo. Mano, era bem perto de casa. Então eu nem cheguei atrasado. Era 2, né? Cheguei 2h05. Tá bem tranquilo. E ele tá em atendimento. Ainda não finalizou. Então, mais tranquilo ainda. Maluco, eu vou falar um negócio pra vocês. Vê que eu não vim antes, sério mesmo. É uma dor absurda. Eu parei de gravar ali, mas depois que eu viro de lado, é pior ainda, na verdade, mas é uma dor absurda. Mas o quanto alivia a dor é bizarro. Eu nunca tinha vindo num profissional assim que, enfim, passasse por isso e foi realmente muito bom. Eu parei aqui na loja porque eu vou comprar umas coisinhas pra casa que estão faltando. Tipo, a gente tem muitos quartos na casa e a gente não usa, né? Então, como a gente vai receber um monte de gente essa semana, esse final de semana, preciso comprar lixeira, né? Essas coisinhas assim, tipo, coisa de papel higiênico, porta de sabonete. Umas coisinhas que a gente não tem, porque não uso o quarto como quarto normalmente. Eu não posso com umas lojas dessa não. Comprei umas coisinhas que eu nem precisava. Agora vem aqui na minha mãe, que chegou um monte de coisa do evento. Bom dia, pessoas! Meu Deus, chegou o grande dia. Hoje, o grande dia não, né? O grande dia mesmo é amanhã. É, hoje vai ser a montagem. Praticamente não dormi, fui deitar mesmo. Era umas 3 e pouco da manhã, já acordei 6h30, mais ou menos. Já me arrumei, tô pronto pra sair. Os carros já estão montados. E vamos lá pro Espaço Fabric
pra gente montar as coisas, né? Todas as empresas vão lá, enfim, vai ter muitas equipes montando stands diferentes. Vai ser uma loucura hoje, hein? Mas é isso, tudo que a gente pensou, hoje é o dia de tirar do papel e organizar lá. Não sei o que me espera, se vai ser um dia mais tranquilo ou se vai ser um dia maluco. Eu imagino que seja um dia mais tranquilo, pelo menos eu espero. Mano, a gente chegou aqui, já descarregou bastante coisa, na verdade. Estamos organizando aqui, o pessoal da fila já tá montando o stand deles, ali é o estoque deles. Aqui é o pessoal que tá montando o meu stand. É isso, daqui a pouco chega a galera da Dropper também, montar o stand deles. E agora é passar o dia aqui, recebendo coisas, descarregando coisas, montando coisas, mudando coisas. Porque aqui tá azul, a gente vai deixar a luzinha rosa e laranja, obviamente, né, da cor do evento. Vaziozão, mas amanhã lotadão. Uma pausinha pra gente vir tomar um café da manhã nessa paradaria aqui, ó, Iracema, que fica na Avenida Angélica. Que é bem perto, inclusive, vamos lá. A luz aqui tá horrível, mas basicamente é o seguinte, nosso stand tá já bem pronto, já começamos agora a colocar as disposições e tal. Deixa eu virar pra cá porque tá muito ruim. Aí aqui vão ter as araras, aqui já vão ser a formação da fila, ali atrás já, enfim, os tênis vão ali, roupas ali. Aqui já tá o stand da Dropper, tá bem legal, eles vão fazer sorteios e tal, né, umas brincadeiras aqui pra ganhar uns brindes bem legais. A fila já tá fazendo aqui também, o mano já tá... prenderam um, esqueci o nome, um banner ali. E aí é isso, tá acontecendo. Chegaram aqui já as araras também, pra gente poder fazer as mesas, né, das marcas aqui. Vai chegar daqui a pouco as mesas, pra gente poder já arrumar. Tá indo. E tudo cedo, na verdade. Cara, acho que não são nem meio-dia, né? 11h24, são nem meio-dia, já tá bem adiantadinho já. Tá tomando forma, aqui já estão colocando os cadarços ali, os tênis já estão lá atrás, praticamente todos precificados já, eu vi que ficou faltando um ou outro aí. Aí aqui as roupas, ó, meu pai contou aqui, ele falou que tinha 140 peças de roupas, tô pensando em trazer mais. E aqui a gente vai colocar bonés, vai colocar alguns acessórios, umas bagzinhas e tal. Mas praticamente já tudo pronto. Deixa eu mostrar de longe pra vocês verem como é que ficou bonito. Aqui vai ser a formação da fila. Aqui vai ser a fila. Aqui vai ser a formação da fila, entendeu? E aí ficou assim, mano, desculpa que fica muito contraste lá, fica muito claro. O resto tudo escurece. Aqui vai ser a Dropper. Eles estão montando um painelzão aqui de LED. Vai ser bem incrível essa parte. Depois eu mostro pra vocês. Aqui, ó, já tá tudo prontinho também, com as mesas de cada uma das marcas, né? Então cada uma vai ter um espacinho aqui bonitinho. Daqui a pouco chega o backdrop. A gente vai colocar bem nessa parte. Depois eu mostro pra vocês. É isso, a fila tava colocando as coisas, mano. Tipo, a fila trouxe muita coisa. Estavam com caixa até aqui em cima, assim, pegando a lateral. Com caixa até aqui em cima. Aí eles colocaram e foram colocando lá pra trás um estoque. E essa parte do lado aqui vão ser a parte dos creators também. As mesas estão ali, ó. Aquelas são os pranchões. Daqui a pouco a gente vai abrir. A gente tá esperando o pessoal finalizar aqui a parte da Dropper e usar aqui. E a gente vai fazer o L aqui com os creators. O palco tá ali já. Mano, muito da hora. Realização de um sonho, né? Já falei isso. É bizarro viver esse momento. É um misto de cansaço, realização, preocupação. Mas, tipo, tá tudo tão lindo, sabe? Tipo, tudo acontecendo. Ver tudo acontecendo. Tô preocupado se a quantidade de pessoas não vai sobrecarregar o espaço. Porque, tipo, é um espaço grande, claro, mas agora que a gente foi montando, eu percebi que muito do espaço está sendo utilizado os stands, então eu tô com uma leve preocupação em relação à quantidade de pessoas aqui no espaço. Eu sinceramente espero que dê tudo certo, que não sobrecarregue, que todo mundo possa ter um dia bem legal, assim, bem agradável. Aqui são os cabides que eu aluguei para a galera poder usar. Inclusive, eu já vou começar a colocar aqui os cabides pra facilitar pra eles. Deixa eu mostrar pra vocês, pessoal, como é que tá ficando. Primeiro, as luzes já estão certas agora. A gente já colocou elas rosa e laranja, né? Rosa e laranja. Já tá rolando o telão ali, nossas brincadeirinhas ali que o Luiz fez. Então já tá tudo bonitinho, climatizado, tematizado. Já tá a Dropper já praticamente finalizada. O meu ali já finalizado também. A fila finalizada. Aqui todas as marcas já também prontas, se organizando, né? A Isa Lucena, The Protect. Ali tem a Totanka, Key Design, Respect, Atme. E aí falta também lá atrás a The Protect. Aí o bar vai estar aqui, rolando milkshake, bebidinhas, né? Não alcoólicas. E aqui do lado, os creators, que a gente só não finalizou mesmo ainda, porque o pessoal tá usando aqui a parte técnica aqui dos LEDs e tal. Mas os creators vão ficar aqui, já nesse espaço.
com todas as mesas aqui bonitinho. Vamos fazer um L aqui, ó, pra chamar a galera, porque esse espaço é bem grande, né? O maior espaço aqui é esse aqui. Se a gente ver ali, tem uns 5 metros. Aqui tem uns 8 à frente. Então já começa aqui, aí vai até lá atrás. Só vou falar um negócio pra vocês. Acreditem no sonho de vocês e faça a sua própria história. Ah, o que é muito importante, e eu vou repetir sempre, as pessoas são os mais importantes de qualquer coisa aqui. Então vamos fazer o dia deles incrível. É o principal, é, mano, tratar com carinho, com respeito e que seja incrível pra eles. Tipo, o que é importante é eles. Eles são a base disso tudo. Então vamos fazer um dia incrível pra eles. Mano, o que der pra fazer, a gente faz, conversa, sabe, qualquer coisa, dá o suporte. A gente vai estar aqui. Vamos dar apoio pra galera que tá aqui, porque, mano, eles que mandam, ficar lá fora chamando. Dá aqui um abraço pra todo mundo, porque eu tô feliz demais. Minha entendi. Família, amigos, todo mundo. Bora, mano, tá hora demais. Mas eu falso! Olha que loucura do evento pra minha casa. O evento aconteceu. Foi uma das experiências mais incríveis e insanas que eu tive na minha vida. Você tem um sonho. Ó, o Noah. Tá causando aí, Noah? Vem, vem com o tio, vem. Vem com o tio. Então, a gente realizou esse sonho. Impecável, perfeito, único, incrível. E aí hoje, ó, nossa equipe já tá aqui. Já fiz um churrasquinho pra todo mundo. Todos eles trabalharam pra mim ontem, enquanto eu fiquei preservado. E hoje, então, eu trabalho pra eles e fiz um churrasquinho aqui pra todo mundo. Inclusive, recebi pessoas, amigos. Aqui é a Vicky que eu vou mostrar pra vocês. Vicky joga código comigo todos os dias. Essa é a braba. Quer dizer, braba não. Essa é a Vicky. Braba é uma palavra forte. Carregado, fala isso. Para. Essa é a ruim que joga o COD comigo, com o Toru, com o Tchuco, com o Zé, pai dela. Salve, César. Da hora. E aí, ó, primo Igor, mano, trabalhou pra caramba. Pelo menos parece que trabalhou, é isso? Trabalhou mesmo. E o Toru, que vocês conhecem, né? Já, mano, não sai da minha casa mais. Eu vou. Pode fazer sinal aqui. Eu vou ver se vamos logo já pro aeroporto pra despachar ele. E aí, a gente tá aqui comendo churrasquinho hoje, descansando. Na verdade, agora são 5 horas do domingo e era pra ter subido o vlog hoje, na verdade. Só que depois da correria toda do evento, o cansaço, eu me resguardei. Não enviei a mídia pro editor na sexta, não enviei as mídias pro editor no sábado e acabou que não teve o vlog no domingo. Mas esse vlog tá subindo na terça-feira. Então, quem assiste o vlog no domingo, tô almoçando e tal, peço desculpas aí. Assistiu terça. Se tá assistindo até agora, você assistiu na terça. Então, tamo junto demais. Agora, deixa o like aí. Logo vai sair o vídeo do evento. E eu espero que vocês vejam, porque, assim, o evento foi incrível. Vocês perceberam o silêncio que ficou? Parece que eu tô num estúdio agora. Tamo junto. Vai pedir um morangofe aqui pra encher a barriguinha do pai. Nunca comi morangofe, só banoffee, mas hoje vai ser morangofe. Eu vou finalizar o vlog. Espero que vocês tenham gostado. Tamo juntasso. Até o próximo vídeo. Davite, é nóis. Davite e família e amigos. É nóis. Falou.